Oi, meu nome é Karina e no vídeo de hoje a gente vai falar sobre o aniversário do Plano Real, o que ele foi, o que ele ainda é e como isso afeta a sua vida. Antes de começar falando sobre o Plano Real em si, a gente precisa recordar da história. Então, antigamente, há mais ou menos aí uns 30, 40 anos atrás, o Brasil sofria com uma inflação histórica, uma inflação terrível aí que passava os 3 dígitos e até chegou a 4 dígitos. Então, o que que era isso? Né? A gente precisa lembrar que as pessoas iam no mercado fazer suas compras normalmente, só que quando chegava no outro dia o preço já era outro, e no outro dia o preço já era outro, porque tinha uma remarcação de preço muito grande. É isso que era a inflação, era uma inflação terrível, né, exponencial, muito alta, e que os governos se viam obrigados a fazer alguma coisa, porque até porque, né, esse é o papel deles. Então, o que que aconteceu? Antes de ter esse Plano Real, a gente teve aí uma série de outros planos, né, os que eu mais quero enfatizar com vocês aqui são dois, que na verdade acabaram sendo aí do mesmo presidente, que foi nada mais, nada menos do que o Collor. O primeiro e o segundo plano econômico aí do Collor não tiveram muitas diferenças entre si, né? O que que ele fez que acabou afetando bastante a economia e reduziu um pouco, sim, a inflação, mas os seus resultados acabaram sendo aí não tão bons assim quando a gente pega um cenário geral. A ideia desses planos era basicamente fazer um congelamento no preço e nos salários, né? Então, o que que era isso? As pessoas que vendiam coisas e você que tem um emprego agora não podiam ter nenhuma espécie de remarcação de preço. Então, o que que era isso na prática? Se você tem uma empresa, vamos supor assim, você tem uma empresa, só que aí você tem alguns custos e aí você precisa fazer o quê? Repassar esses custos para frente, porque é isso que a gente faz na economia atual. Você não poderia repassar esses custos para frente porque os preços já estavam congelados, né? O próprio governo dava uma tabela de quanto deveria custar aí cada objeto a ser vendido. Então você ficava com esse prejuízo e você não podia repassar para frente. Isso já acabou sendo aí um grande problema, né, desse plano econômico. Outro grande problema também foi que aconteceu o confisco. Então a caderneta de poupança, né, e o dinheiro na conta corrente das pessoas acabou sendo aí congelado e elas não podiam aí efetuar o saque completo desse dinheiro. Então muitas pessoas que tinham dívidas para pagar, por exemplo, elas acabaram ficando inadimplentes, né, não por não ter o dinheiro para pagar, mas porque esse dinheiro estava bloqueado. E na época houve a promessa de que após 18 meses o Collor ia acabar liberando aí esse dinheiro para as pessoas, mas isso foi já o tempo suficiente para causar vários impactos negativos na economia e também na vida das pessoas. Quando a gente lembra dessa história, ou quem não viveu agora já sabe, é outra coisa muito importante a se comentar é que nesses planos de tentar fazer com que a inflação abaixe, a gente acaba tendo uma estimulação aí da importação, né? Mas por que que isso acontece? Quando a gente tenta aí, né, abaixar essa inflação, a gente também acaba favorecendo o consumo para outro país. Por quê? Porque como a inflação está alta aqui no Brasil, né, fica mais vantajoso para a pessoa adquirir aí aquele produto que ela quer de fora. Então as importações acabam aumentando muito, as pessoas acabam comprando produtos de fora porque fica mais barato do que comprar aqui dentro. Isso porque a inflação está aí um absurdo. Então, com mais essa ênfase nas importações, outra coisa acaba acontecendo, que nada mais é do que a balança comercial fica desestabilizada. É quando a gente importa, a gente está trazendo produtos para cá e dando em troca aí os dólares, que são essa moeda de troca. A balança comercial, ela nada mais é do que toda essa conta que a gente tem, tá, de produtos que a gente compra e produtos que a gente vende, e eles são todos convertidos em dólar. E a gente precisa do quê? De dólar para pagar as nossas dívidas aí com outros países. Só que se os dólares estão indo embora porque a gente está importando muito, então a gente tem mais outro problema, que é justamente aí nessa balança comercial. A gente vai ter que comprar dólar para pagar dívida em dólar. Então, o que que eu quero mostrar para vocês com isso? Eu quero mostrar que em um plano econômico que a gente está congelando algumas variáveis muito importantes, como o preço e o salário, não dá para a gente congelar
toda a economia. Por isso que esses planos não deram tão certo assim, porque uma variável ela vai influenciar na outra. Essa aqui estando congelada ou não, vai acabar acontecendo isso, né? E tendo isso em vista, foi que a nova equipe de economistas já no governo do Itamar Franco aí, que foi reunida pelo FHC, eles observaram que isso acontecia e observaram também alguns outros pontos importantes, né, dos outros planos econômicos que não deram certo, né, e também aquelas partes que deram certo. Eles identificando então, né, que esse congelamento não estava legal e que esse choque de querer fazer com que a inflação diminuísse do dia para a noite não era uma coisa legal. Então o que eles pensaram e criaram? Eles criaram a URV, que é a Unidade Real de Valor. Mas o que é essa URV? Ela nada mais é do que uma espécie de moeda que foi criada para ficar em contraponto ali, em paralelo com o Cruzeiro Real. Então os preços das coisas, qualquer coisa que você ia no mercado e você queria comprar, estava marcado ali o preço normal com o Cruzeiro Real, que era a moeda da época, e o preço com a URV. O que foi então essa URV aí que durou entre meados de março até julho, né? Que é exatamente no dia de hoje que a gente está fazendo aí 25 anos do Plano Real. Então, basicamente, era um poder psicológico, econômico em cima das pessoas para fazer com que elas confiassem numa nova moeda que ia entrar. Isso durou aí alguns meses, o que é totalmente o contrário dos outros planos que visavam aí. Num dia era assim e no outro dia já era completamente diferente. Então, teve todo esse movimento devagar e constante, e quando finalmente as pessoas já estavam falando: ah, uma bolsa custa 5 URVs ou então 10 URVs. Então significou que as pessoas já estavam confiando nessa moeda e que já estavam aceitando essa moeda. Então o que a equipe de economistas fez? Eles passaram um URV, né, igual a um dólar. Lembrando que antigamente, né, quando tinha toda essa marcação de preço, um cruzeiro real aí, e quando a gente comparava ele com a URV, uma URV dava aí 1.275 cruzeiros reais. E a gente passa então para uma URV igual a um real, e a gente lastreou esse um real a um dólar. Então quando saiu o Plano Real, um dólar era igual a um real. Isso acabou aumentando muito o nosso poder de compra, e aí é o que a gente conhece hoje em dia. É o plano que a gente ainda tem vigente hoje em dia, que é o nosso Plano Real. Então, o objetivo do Plano Real e dos outros que o antecederam era fazer com que a inflação caísse. O que a gente tinha, né, na parte prática? Em 1994, a inflação estava aí 857% ao ano, isso em janeiro. Lembrando que o Plano Real ele foi implantado aí em 1994. Exatamente em 1 de julho, quando a inflação já passou aí para 18,5%. A gente teve esse número aí ao longo de julho até dezembro. Hoje a gente tem uma inflação de 4,1% ao ano, que é uma mudança muito significativa nas nossas vidas. O nosso poder de compra ainda sofre aí uma corrosão pela inflação, mas nada comparado com 30, 40 anos atrás. Esse foi mais um vídeo falando também sobre economia no nosso canal. Então, se você gostou, curta esse vídeo, se inscreva no nosso canal, compartilhe aí, coloque também nos comentários o que você acha sobre o Plano Real e se você quer ver mais assuntos como esse no nosso canal.